Olá, o meu nome é Saki e hoje trago para vocês um vídeo extremamente espetacular. Isto porquê? Porque vocês já viram este vídeo ou estas listas muitos sítios, mas vão ver a minha, que a minha é que é de homem, que é o top 10 das pessoas mais chatas do Facebook. As pessoas mais chatas, o tipo de pessoas mais chatas do Facebook. Vamos a isto. Décimo lugar. Em décimo lugar está uma pessoa que eu até às vezes tolero, que são aquelas pessoas pragas que vêm para o Facebook chorar. Ai, a onda deixou-me! Ai, são todas umas vacas! Ai, meu Deus! Estou tão triste! Ai, o meu mundo está a acabar! Esse tipo de pessoas. Está em décimo. Vamos ver quem está ao nono, porque parece-me que tem a ver, se calhar, com este. Em nono lugar! Em nono lugar estão os filósofos, que é quando estes rapazes que choram se transformam, rapazes ou raparigas, se transformam em grandes filósofos do Facebook. A minha amiga Peperan já tem um vídeo sobre isto, por isso eu não me vou alongar, mas são aquelas pessoas que vêm para o Facebook fazer meter grandes frases que encontram na net. A dor não é o que sentes, mas é o que cheiras. Oh, que profundo! Que profundo, pá! É, vamos para o próximo, pá! Em oitavo lugar! Em oitavo lugar estão os gajos também muito chatos, que são os spammers. São aqueles gajos que... Tirei esta foto disto, e espalhem todo lado. Onde não tem a ver com a foto, seja unhas, seja carro, seja o que for, e partilhem exatamente os vídeos aos postos. Ah, então, tenho uma foto das unhas, vou partilhar onde? Vou partilhar no canal de jogos. Porque posso, uma página de jogos. Ah, está aqui este último jogo espetacular, olha, toma aí as minhas unhas. Só para ver, mete um like, não metes? Em sétimo lugar. Em sétimo lugar estão aquelas raparigas que se acham os modelos. Que metem fotos, olhem para mim que sou tanto modelo, olhem para mim toda modelo. E depois têm banha de fora. Ah, essas têm muita piada. São aquelas que tiram aquelas sessões com aqueles fotógrafos que ninguém conhece, que normalmente são da família, são um primo. E tira fotos extraordinárias em cima assim de uma campa, por exemplo. Ou na relva com uma vaca lá atrás. Não é lá, outra vaca. Em sexto lugar! Em sexto lugar estão aquelas pessoas que adoram a Casa dos Segredos e gostam de partilhar tudo no Facebook porque têm a certeza que nós não vimos tudo. E então, vou partilhar porque se calhar o Saki está a querer saber o que é que se passa na Casa dos Segredos e ele não sabe. Então toma lá com a Casa dos Segredos! O que eu falho? Toma, entrou outra vez! Obrigado. Em quinto lugar! Em quinto lugar estão as meninas que pedem likes em todas as fotos e todos os estados. Ai, dá-me like, que eu preciso de like, sou gorda, anda, passa. Em quarto lugar. Em quarto lugar estão aquelas pessoas que adoram partilhar frases extraordinárias, mas em brasileiro, sendo portuguesas. Fábio Lopes diz: estou andando na rua, te quero muito. Ah, psh, toma lá, brasileirada. Não traduzas, por amor de Deus, és que és brasileiro. Não, és. Em terceiro lugar. Em terceiro lugar, estão aquelas raparigas e rapazes que adoram partilhar as fotos dos bebés doentes, que têm cólera, malária, doenças venéreas ou então cai-lhe um braço e partilham e pensam assim: ah, 1000 likes vai-lhe dar 1000 euros. Ah, estou a ser tão bondoso e pouco hipócrita. Em segundo lugar. Em segundo lugar, das pessoas mais chatas do Facebook são os fotógrafos que não são fotógrafos. Eu tenho uma página chamada Fábio Lopes Photography, Azeite Máximo Photography, Ana Filipa Photography, e nenhum deles é fotógrafo. Oh my God, não sabem as regras básicas da fotografia? Não façam uma página! Toda a gente tem uma página de fotografia, não percebo porquê! A primeiro lugar. E em primeiro lugar, muita atenção para quem é que está em primeiro lugar. Tu aí que eu estou-te a ver, tem calma nos pedidos de convites para jogos. Ninguém gosta, ninguém gostará. Se eu não jogo é porque não quero! Isto foi mais um vídeo do Saki. E então até para a próxima.